Velho, ele de ré, ele pegou dos 100, caralho. 100, ele falou, ai. Que... Oh, oh. Caramba, e ele faz curva ainda. É, né? Todo, acho que todo carro faz curva. Não, mas esse aqui ele faz rápido. O Jester vai rápido pra você ver se você não samba. Vamos ver, ah, eu quero ver o pulinho. Quero ver o pulinho. Tá, porra, 300. Fudeu! Meu pulinho, né? Arrombado. É, amigo, eu queria ver o pulinho, mas não, eu acho que não precisava de ser. Ah, você pediu pulinho, cara. Não, eu pedi pra pular, não pedi pra você tacar ele no...